E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Epic Games. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Pessoal, passando aqui para trazer mais uma oferta imperdível para vocês. The Witcher 3 Wild Hunt está saindo por apenas R$19,99, a edição jogo do ano, beleza? Essa edição reúne o jogo base e o conteúdo adicional lançado até o momento. Inclui as expansões Hearts of Stone e Bloodwine, que oferece mais 50 horas de narrativas adicionais. Ele também está completamente dublado e legendado em português, beleza? Tu tá de brinquedo aí de mim, cara? Então, por esse precinho, ele merece estar na sua coleção. Eu vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal Epic Games. De todo o povo brasileiro,